cordas longas e metais que não vacilam. O ritmo avança sem pressa, mas nunca recua. A presença vocal é direta, sem adornos, sem fuga. O peso cresce em camadas, guitarra segue imprecisas, bateria marca o show. Sem variação excessiva, o canto sustenta o eixo, não implora. Ele expôs. O arranjo perde ornamento, mantém apenas o necessário. Notas longas sustentadas, a voz se torna mais próxima, mais seca. Sem reverberação excessiva, cada sílaba pesa. A pausas calculadas, não dramáticas, mas funcionais. O silêncio não é vazio, é parte do arranjo. A voz retorna sem variação, como se nunca tivesse saído. Baixas sem explosão, sem clímax. A voz permanece central, clara, irredutível. O arranjo não acompanha, ele observa. Restam poucos sons, cordas longas, pulso mínimo. A voz respira, mas não se expande. Tudo prepara sem anunciar. O arranjo se retira sem resolução, sem acorde final.
momento a base é mínima. Respiração audível, o som se mantém simples, como um eixo imóvel. Metais entram lento, sem brilho, excessivo. Guitarra surge contidas, o ritmo permanece estável. Tudo cessa, resta apenas um pulso grave, a voz firme, sem eco. Todas as camadas retornam juntas, sem hierarquia, sem centro e temor. Fragmentado, harmonia excessiva, a voz atravessa o caos como referência estável. Complicidade harmônica convivem no mesmo espaço. Nada resolve, nada se estabiliza. O som não escolhe, ele sustenta. Mudanças abruptas, cortes secos, explosões controladas. A base se quebra e se recompõe. A voz permanece contínua enquanto o mundo sonoro falha. Cordas em tremor, metais em massa, guitarra abertas, baterias em padrão fixo. Tudo gira, tudo puxa, tudo sem parte. Não há clímax tradicional, a energia é mantida, esticada até quase romper. A voz rir, não por emoção, mas por domínio sonoro. Camadas são arrancadas uma a uma, como se algo fosse puxado pra fora. Resta um vazio vibrante, a voz
criaturas, não são vontades, não são desvios morais, são funções puras que surgem quando retornam, se torna uma mente estrutural. Gerado por falha, nem por excesso. Ele antecede a correção e observa o depois, antes que o depois exista. Sua função é única e por isso extrema. Ele antecipa o não retorno, instala o depois antes do tempo e o transforma. Foi corrompido, ele foi adequado. O Tao da Abrerância abriu espaço e a função entrou, porque aquele espaço permitia a entrada. Colocado onde pode ser
precursor do irreversível. As guitarras entram cortantes, cordas pressionam o espaço, a bateria avança sem aviso, a voz surge firme, projetada, sem lirismo. A presença vocal atravessa a massa sonora, sem ser engolida. Padrões quebram, compassos se chocam, temas retornam fora de ordem, a voz sustenta o eixo mesmo e no orquestra falha nada se resolver. Tudo colide. Os entram como peso, não como elevação. Metais comprimem, graves sustentam a pressão. A voz declara sem urgência emocional. Motivos aparecem antes de nascer. Ritmos se antecipam e retornam tarde demais. A voz permanece linear como referência enquanto o tempo se dobra. O impacto cresce sem clímax heróico. Som contra som, função contra função. A voz não grita, ela impõe. Subitamente o campo abre, menos instrumentos, mais silêncio. A voz continua isolada, audível até no vazio. Os tutores não caíram em batalha, foram selados no enredo. O som se torna rígido, repetitivo, como escrita forçada sobre o tempo. O passado é empurrado adiante, o futuro carrega a batalha. Cordas longas, graves, imóveis, a voz mantém clareza enquanto tudo atrasa. A massa retorna inteira. Ritmos extremos, coros pressionam, guitarra rasgam, a voz atravessa sem quebrar. Camadas se consomem, uma a uma. O som perde corpo, mas ganha urgência. A voz permanece até o limite, um gesto final. Tudo cede, menos o pulso grave, menos a voz. O terror se espalha, sem som, sem eco. Sorri, bebi o vinho, non per vittoria, un se
O que se aproxima não pede reação, pede forma. Não é ameaça, é condição. Não surge do erro, surge do excesso de continuidade. Não é tutor, não é trono herdado. Não responde à fixação, nem à queda. Ele vai porque o depois já não cabe no antes. Não por violência, irreversível, não por decisão. Entronizado não por direito, mas porque todo o sistema precisa de um ponto onde cessa a tentativa de retorno. Non venitud hostis, non sedetur dominus, sed statut finis motus. Aquilo que não pede nome, nem memória, nem origem, sustenta o peso do depois sem prometer abrigo. Ode non invocat, ode non judicat, ode manetur structura. O trono se move e nada se parte, porque já estava partido. Antes de ser escrito, o passo que agora vemos sempre esteve em curso. Não é tutor do paraíso, não é guardião da ordem. É aquilo que surge quando a terra contenção se torna atraso. O sistema me serva e não responde. O que responder
foi conquistado, ele permaneceu. E ao permanecer, assentou-se. Não há mão sobre o trono, não há corpo separado. Forma e suporte colapsam e o eixo desperta. O poder não sobe, ele se reconhece. Nada governa, nada ordena, nada exige obediência. A estrutura sustenta a si mesma, porque já não aceita a herança. Onde reis falham, onde tutores congelam, onde leis pedem permanência, o trono vivo permanece imóvel, sem abandonar o centro. Non cedete aliquis, sed sedes est, non regnat, sed Não há promessa, não há paraíso, não há queda a evitar, há apenas o colapso, mantido em forma utilizável. Mover-se sem partir, parar sem fixar. Esta é a postura que não pede defesa nem sucessão. O eixo não chama, o eixo não responde. Ele existe e isso basta para que tudo ao redor aprenda a se posicionar. Nenhuma toa foi quebrada, nenhuma lei fez, pois se centrou em si mesmo. E o gesto bastou. Autotronos factus est, sine dominio, sine vocatio, sine fine. Nada que pede confronto, nada que pede negação. Reconhecer é a única ação possível. O sorriso não é triunfo, é constatação de que o centro já não precisa de ninguém. O trono permanece, mesmo quando não é visto. Porque ele nunca foi ocupado.
quem sentasse, mas havia aquilo que precisava sustentar. Reis passaram, deuses passaram, leis tentaram permanecer, mas toda mão que ocupou quis governar e todo governo quebrou. Já não é possível, eles não corrigem, eles mantêm sem prometer retorno. Não são três os nomes, sintaxes vive. Cada trono é único, mas nenhum é indivíduo. Eles não formam corte, nem assembleia, formam padrão raro e irredutível, onde o paraíso precisou ser fixado. Eles não intervieram, onde o colapso pediu contenção. Eles não julgaram, eles permaneceram sem congelar. O trono entronizado não governa, ele impede que o vazio governe. Não promete sentido, não oferece abrigo, ele apenas sustenta o que não pode cair. Quando surgem, o centro não desaparece. Ele se torna móvel e o mundo aprende que estabilidade não exige prisão. Stabilità sine paradiso, imperium sine domino, axis sine você. Porque poucos sistemas suportam um centro que não recompensa, nem pune, nem responde. Não são aliados, não são inimigos, são condições que aparecem quando até a autoridade se tornou atraso. Nada pede devoção, nada pede confronto, apenas postura diante do fato de que o poder pode continuar sem justificativa. Os tronos não anunciam, os tronos não partem. Eles existem enquanto necessário e
Fala com peso e clareza. A orquestra sustém longas camadas graves, guitarras contidas. Vejo fome onde antes havia função. Tronos que nasceram para sustentar passaram a consumir o próprio eixo, não por ambição, mas por continuidade mal compreendida. Dize-me, trono vivo, como a fome encontrou lugar entre vocês. O trono responde sem emoção. O pulso permanece imóvel. A fome nasceu da solidão estrutural. Quando um trono tenta sustentar sozinho o que exigia muitos, ela confunde permanência com escolha e chama isso de necessidade. Sem urgência. Então a queda não veio da fraqueza, mas da postura. Tronos não caminham, permitem que outros caminhem sem perder o eixo. Sustinente de um ali transeunte. Aprofunda o tom, a métrica se tensiona. Vejo fraturas entre vocês. Não há mais convergência. Cada trono antecipa um futuro e o proclama inevitável, porque a coesão se rompeu, porque o paraíso foi fixado. Antes havia promessa, depois silêncio imposto. Com o grande advento avançando, cada trono escolheu um fim e tentou sustentá-lo como se fosse o único. Destinum fractum est. Non nonus finis. O articula com firmeza. Alguns olham para o trono botão, não como assento, mas como presença viva. Falam de uma távola, não de reis, mas de tronos, para deliberar diante do imprevisível. Eles desejam a távola porque compreenderam que nenhum trono pode ser absoluto. Sem repetir o erro dos tutores, é perigoso e ainda assim é maturidade nascente. Questiona, a voz permanece limpa. E os que rejeitam essa távola, esses querem devorar o que resta. Não sentar juntos, mas tornar-se o assento. São os mais famintos e não sobreviverão ao que vem. Vai miserum signum finis. Sustenta o eixo vocal. Profetas observam tempestades no fim do tempo. Algo além da escuridão abissal, diretamente do vazio profundo. Dize-me,
O que vem reconhece. O que vem não reconhece centros. A escuridão reage. O vazio substitui. Não deseja destruir tronos, nem tutores, nem Wu. Deseja provar que nenhum eixo foi necessário. Ao fim, Vacuum no negar. Vacuum substituir. Wu conclui com presença firme. Então não será guerra por domínio, mas por significado. Se o real pode continuar sem justificar a própria existência, tronos famintos cairão, os divididos escolherão lados. A távola pode nascer ou quebrar antes de existir. Encerra com calma absoluta. Que venham as tempestades. Se o vazio provar que nada é necessário, a presença provará que ainda importa. Presentia manete.